भगवान भागवत स्वरूप पम पाद उजरियो प्रथम द्वितीय श्रीमद् भागवतम द्वादश स्कंद के O Srimad Bhagavatam tem 12 cantos. O primeiro canto e o segundo são os dois pés de lótus do Senhor. O terceiro canto e o quarto são as duas coxas do Senhor Supremo. O quinto canto é o umbigo de Deus. O sexto e o sétimo cantos são os dois braços do Senhor. O nono canto é a garganta do Senhor. O décimo canto é a sua face maravilhosamente bela e sorridente. Sua face de lótus é magnífica. Seu sorriso é sem igual. Ele atrai a todos, cativa a todos. A sua face de lótus belíssima é o décimo canto do Bhagavatam. O décimo primeiro canto é a testa do Senhor. E o décimo segundo canto é a topo da cabeça do Senhor. Dessa forma, o Srimad Bhagavatam é diretamente a forma do Senhor. Nós vemos o Bhagavatam na forma de um livro, mas na verdade ele é a própria forma do Senhor, diretamente. Então existe o Granta Bhagavat e o Bhakta Bhagavat. Não são todas as pessoas que podem compreender o significado do Granta Bhagavat, porque o Bhagavatam é grandioso, gigantesco. Em cada um dos versos, em cada uma das sílabas, existem infinitos significados. O Bhagavatam é grandioso. Cada palavra, cada som tem tantos significados que podem ser extraídos. Porque o Bhagavatam está em sânscrito. Uma palavra, então, tem muitas milhares de significados. Algumas pessoas leem o Bhagavatam e se liberam, enquanto outras leem o Bhagavatam e vão para o inferno. Por quê? Porque se você não entender o significado do Bhagavatam sob a guia dos Vaishnavas, talvez você obtenha o resultado oposto, negativo. Os nossos acharyas explicam que você precisa ler o Bhagavatam sentado com um Vaishnava e estudar o Srimad Bhagavatam com os Vaishnavas. Temos que tomar abrigo aos pés de lótus de Mahaprabhu. Então, temos que ler o livro chamado Bhagavatam sob a guia dos Vaishnavas. Também existe o Bhakta Bhagavat. O devoto do Senhor pode ser dividido em Kanista, Madhyama e Uttama, Uttama Vaishnava. É preciso tentar entender o significado real do Bhagavatam. Temos que nos render. Os Upanishads explicam
inteligência, erudição. Através disso você não pode compreender. Mesmo se você ler o livro e escutar milhares de vezes, talvez não seja suficiente. Mas quando o Senhor misericordiosamente aparecer em seu coração, quando Ele manifestar a forma dEle em seu coração, aí sim você será capaz de compreender. Então, de novo, nós oferecemos reverências aos pés de lótus de Guru e Vaishnavas. E Bhagavan. Então, Bhagavat. Tem quatro sílabas. Bhagavata. Bah significa prakash, iluminar, manifestar. Bah é prakash. Toda a doçura e siddhanta vai se manifestar, iluminar nosso coração. Então, ga, g-a, ga, garista, significa o melhor. Então, de todos os puranas, o melhor é o Srimad Bhagavatam. É por isso que o Srimad Bhagavatam é chamado Purana Samgat, que é o imperador dos Puranas. Então tem Raja, rei, Maharaja, o grande rei, e Samrat, que é o rei de todos os reis. Ele também é chamado Chakravarti Raja, imperador. Então o Bhagavatam é como um Chakravarti Raja, é o imperador dentre todos os Puranas. E o Bhagavatam também é Vaishnavam Priyam. Ele é muito querido aos Vaishnavas, pelos Vaishnavas. É por isso que Ga, essa parte Bhagavatam, Ga, garista, é o melhor. Agora, Va, V-A, Bhaga, Va. Va significa estar. Deus está no coração de todos. Em todo lugar, Deus está. Então, vá. Deixa eu. Vá significa que ele está em todo lugar. E tá, T-H-A, significa que ele protege. Se você ouvir Bhagavat Katha, você poderá ser liberado das garras de Maya, das três misérias de Maya: Adi Bhautik, Adi Daivik e Adi Atmik. Então, o Bhagavatam nos protege desses três infortúnios, desses três tipos de infortúnios. As divas neste mundo estão sofrendo por conta dessas misérias. Elas estão queimando esses três sofrimentos, três tipos de sofrimentos e infortúnios. Então, a Adi Daivik é aquilo que é ocasionado pelos semideuses. Por exemplo, essas ondas do coronavírus que vem uma após a outra. A gente fica culpando um ao outro. Ah, esse país, aquele país. Mas, na verdade, porque os semideuses estão zangados conosco, é que estamos enfrentando essa pandemia. A gente não está servindo apropriadamente os semideuses. E quem é o melhor entre todos os semideuses? É Swayam Bhagavan Vishnu. Ele é o melhor dentre todos. É por isso que os semideuses não estão satisfeitos. É por isso que essa pandemia atingiu o mundo inteiro, por conta da ira dos semideuses. Adi Bhautik significa infortúnios causados por outros seres vivos. Por exemplo, se um cachorro te morder. Esse é um exemplo. Ou se uma serpente te picar. Ou um mosquito também te picar. Aquela doença, a dengue, é uma doença ocasionada por conta de um mosquito. Então, adiatmik, quando você sofre por conta da sua própria mente.
As divas estão queimando nesses três tipos de sofrimento. Mas se você glorificar e fizer Shravana e Kirtana, ouvir e falar o Bhagavatam, você se livrará de todos esses pecados, de todos esses sofrimentos. Nessa Kali Yuga, não é preciso fazer nada além de escutar Bhagavatam Katha e glorificar Bhagavatam Katha. O próprio Mahaprabhu ensinou isso para as divas deste mundo. Então, o Bhagavatam significa que ele é nosso, o Bhagavatam é nosso amigo. Ele é o benfeitor de todas as almas. Deus apareceu diretamente na forma do Srimad Bhagavatam. Ele é nosso mitra, amigo. O Bhagavatam é a ponte para cruzar essa existência material, o oceano da existência material. Você pode cruzar esse oceano da existência material ouvindo o Srimad Bhagavatam, que é esta ponte. Se você escutar Bhagavad Gita, todos os seus pecados serão destruídos. Mesmo grandes pecadores, Mahapapis, podem ser liberados de seus pecados ao escutar o Bhagavatam. Existem vários lugares dos Puranas que dizem sobre as glórias do Srimad Bhagavatam. Então agora vamos ouvir sobre a conversa entre Shuka Deva e Parikit Maharaj. Então antes eu quero contar para vocês uma coisa muito importante. Parikit Maharaj, por 7 dias, escutou Bhagavad Saptaha dia e noite, sem parar. Por quanto tempo? 7 dias. Pode calcular. Quantas horas dá esses 7 dias? 24 vezes 7. Quantas horas? Então, ó, tem 24 horas num dia, não é? 24 vezes 7 dá quanto? 168. 168 horas. Então, nós temos problemas em sentar por poucas horas. Ai, Maharaj, já acaba, já terminou, já deu a hora, Maharaj. Então, hoje é o primeiro dia. Então, eu peço desculpas pelas inconveniências desse nosso primeiro dia, pela demora. Então, por 7 dias e 7 noites continuamente, Parikit Maharaj ouviu Harikatha de Srila Shukadeva Goswami Pada. Então, a pessoa que está escutando é maravilhoso, né? Se a pessoa que estiver escutando estiver feliz, aquele que está falando vai ficar mais feliz ainda, entende? Muito entusiasmado. Então, depois de ouvir por 7 dias e 7 noites, Parikit Maharaj foi diretamente para a morada do Senhor no mundo espiritual. Os semideuses viram isso e ficaram impressionados. As glórias do Bhagavatam são tão elevadas que os semideuses vieram orar para o Senhor Brahma. Eles estavam tão surpresos e falaram: olha, Parikit Maharaj, ele só escutou o Bhagavatam por 7 dias e ele foi liberado daquela maldição do Brahma e ainda foi para a morada do Senhor. Vendo isso, Brahmaji também ficou pensando. Ele pediu uma balança. Ele mandou trazer uma balança. Ele falou: ó, do lado, de um lado eu vou colocar todos os Puranas. Brahma Vaivarta Purana, Brahmanda Purana, Vishnu Purana, Shiva Purana, todos os Puranas de um lado.
Ele colocou todos de um lado da balança e do outro lado da balança ele colocou apenas o Srimad Bhagavatam. Algo incrível aconteceu. O lado da balança em que o Bhagavatam estava foi abaixando, porque aquilo que é pesado vai abaixando. Aquilo que é mais leve fica para cima. Aqueles que estão sentados no chão são chamados Jamindar. Aqueles que sentam no chão. Ai, não consegui entender. Tá, aqueles que estão sentando nessa plataforma são chamados Chokidar. Mas Chokidar também significa porteiro. Então, quem é melhor, Jamindar ou Chokidar? Ah, porque Jamindar significa quem senta no chão ou quem é dono de terra. E Chokidar é aquele que senta na plataforma ou que é o porteiro. Então, quem é mais elevado? É o Jamindar, lógico. Você não conhece, nem sabe quem é o porteiro dos lugares, porque Jamindar significa o senhor da terra, o dono da terra. Então, vocês estão sentados abaixo, mas vocês são melhores. Aqueles que são mais elevados são os que sentam no chão. Eu estou sentado em cima porque eu sou mais leve. Eu não sou tão pesado. Aqueles que são leves, eles vão para cima. Aqueles que estão pesados vão para baixo. Numa balança, por exemplo. Então, ele colocou todos os pranas de um lado da balança e do outro apenas o Srimad Bhagavatam. O Bhagavatam ficou tão pesado. Então, ouvir Bhagavad Gita proporciona que você possa se liberar imediatamente do mundo material. Mas qual é o significado de realmente escutar, ouvir, escutar? Talvez você já tenha escutado o Bhagavatam. Mas se você desejar... Se, por exemplo, talvez você não possa vir aqui hoje, mas se você desejou estar aqui hoje, o Bhagavatam vem e vai sentar no seu coração. Se você tem o desejo de escutar, só pelo desejo de escutar, imediatamente Bhagavan vai sentar no seu coração. O Bhagavad Gita está acontecendo. Quando você ouve a notícia, ó, tem um Bhagavad Gita acontecendo em tal lugar. E aí, se você começa a pensar, nossa, eu queria tanto ir escutar a aula do Bhagavatam, só de pensar isso, o Senhor vem e senta no seu coração. Essas são as ilimitadas glórias do Bhagavatam Gita. Então, Parikshit Maharaj, por 7 dias e 7 noites, ouviu. O filho de Samikrishi, o Sringi, havia amaldiçoado Parikshit Maharaj. Ele amaldiçoou de que depois de 7 dias, a serpente Takshak viria e o picaria. Certa vez, Samikrishi estava meditando profundamente. Então, Samikrishi realizou que o filho dele, pequeno, Sringi, tinha amaldiçoado o rei, que tinha vindo durante a sua meditação e colocado essa serpente em volta do seu pescoço. Então, Parikshit Maharaj ficou sabendo que depois de 7 dias, a serpente Takshak viria e o picaria. Ouvindo isso, imediatamente, Parikshit ficou super feliz, ficou muito satisfeito em saber. Ele chamou todos os rishis e munis, ele mandou chamar todos os sábios, rishis e munis. Chamou Gyani Sadhus, Karmi Sadhus, Yogi Sadhus, vários tipos de sadhus, de santos.
Tem alguém que não seja sábio nesse mundo? Pode me dizer. Todo mundo é sábio, não é? É verdade ou não é? Então, cada um foi dando sua própria opinião a respeito do que ele deveria fazer. Os karmiçados disseram, você faça karma, doação, caridade, para você obter swarga, os planetas celestiais. Os gyanis disseram, discuta sobre gyana, conhecimento, e você vai obter mukti, liberação impessoal. Cada um dos sadhus foi dizendo o que fazer a Parikit Maharaj, nesses seus últimos 7 dias de vida. Mas, quando Shukadeva Goswami chegou, todo mundo levantou dos seus assentos e deu boas-vindas a ele. No fim das contas, a ele foi dado o assento mais elevado para se sentar. Então, Parikit Maharaj falou, qual é o dever de uma pessoa que está prestes a morrer? E aí? Desculpa, o Parikit Maharaj perguntou isso, né? Qual o dever de quem está prestes a morrer? E Shukadeva Goswami respondeu de forma bem simples. Ele disse, em Kali Yuga, você apenas precisa escutar Bhagavad Katha, Hari Katha, e cantar Nama Sankirtan. Foi tão lindo o modo como ele disse isso. Nama Sankirtan também significa escutar Hari Katha. Quando Shukadeva Goswami sentou na Vyasa Sana para falar Harikata, nesse momento, Indra, o rei de Swarga, veio lá dos semideuses trazendo Amrit, néctar. Os semideuses são muito espertos e também egoístas. Eles são bem espertos. Os semideuses vieram. E falaram assim, Rei Maharaj, dê esse néctar para Parikit Maharaj para que ele beba. E como uma recompensa, por favor, nos fale Bhagavad Katha. Eles queriam dar néctar para Parikit Maharaj para que eles pudessem ouvir Bhagavad Katha. E aí Shukadeva Goswami riu e falou, ah, esses devotas são muito espertalhões. Muito espertinhos, né? Esses semideuses. Shukadeva negou, ele falou, não, não, não. Apenas uma pessoa é qualificada aqui para ouvir Bhagavad Katha, que é Parikit Maharaj. Então Shukadeva enganou os semideuses. E aí Shukadeva contou o Bhagavad Kathamritam, esse néctar do Bhagavad Katha para Parikit Maharaj. Veja, escutar o Bhagavatam é tão raro. Quando essa boa fortuna chega para a entidade viva, é o momento em que essa alma obtém a oportunidade de ouvir Bhagavad Katha de uma alma liberada. Nós somos, então, muitíssimo afortunados. Todos vocês são muito sortudos. Por isso que vocês chegaram aqui agora, estão escutando esse Katha. Vocês fizeram um arranjo para esse Katha. E aqueles que arranjaram, fizeram toda a estrutura, também são muitíssimo afortunados por ocasionar essa assembleia. Eu me lembro de que Maya Mataji, eu tenho uma lembrança dela, de Maya Mataji, que é a senhora que arrumou tudo isso, né? Era em junho, julho, tava um verão assim com, nossa, o sol tava de rachar. Eu me lembro dessa situação. Ela foi até o templo e ela falou para mim, eu quero fazer Bhagavad Saptaha. E naquela época, o nosso querido Srila Bhaktivedanta Tirtha Maharaj ainda estava presente.
mas ele estava em Navadvipa Dhamma pregando. Depois de Navadvipa Parikrama, ele voltou. E ela disse, eu quero fazer o Bhagavatam. Aí eu falei, tá bom, Tirtha Maharaj vai voltar e ele vai fazer. É que ele não está aqui agora. Eu lembro de eu falando isso para ela como se fosse hoje. A face de lótus dela ainda ficou no meu coração. Eu vejo a face que ela fez de alegria. Até hoje, eu vejo no meu coração a face dela. Você pode perguntar para Ramananda. Todo mundo conhecia ela. Conhece ela. A família dela. São tão pessoas tão simples, tão queridas. Eles sempre fazem o Bhagavatam aqui. Tirtha Maharaj fez o Bhagavatam duas vezes com eles. Até o Chaitanya Bhagavat Saptaha também. Alguns devotos também fazem aqui, nesse lugar. Aqui nessa, na casa dessa família. Nesse mesmo lugar. Então, esse é uma casa de Deus. Essa casa é de Deus. Então, naquela época, a Mataji foi embora do templo. Desculpa, a Maya Mataji, ela abandonou o corpo. E ela entrou em Nityadham. Ela entrou no serviço diretamente a Gurudeva e Radha Binoda Bihari. E ela também entrou nos passatempos de Mahaprabhu. Eu sempre me lembro dela. Ela tinha essa deidade tão linda na casa dela. Giriraj também ela tinha. Todo ano eu vinha na casa dela, especialmente na época do Mathura Parikrama, todo ano. Eu sempre vinha para a casa dela. Os devotos se reuniam aqui. Acho que é amanhã que os devotos vêm, não é? Amanhã ou depois de amanhã a gente vem aqui com todos os devotos. Então a família dela sempre nos recebeu, sempre. O netinho dela. É que na tela do inglês está dando para ver. Um menininho bem bonitinho. Bhavani Didi também, muito generosa sempre com a gente. E agora estamos aqui para escutar esse Bhagavad Gita. Então veja, aquilo que é tão raro até mesmo para os semideuses é algo que Shukadeva Goswami não deu para os semideuses, ele os enganou. E Shukadeva Goswami contou esse kata para Parikrit Goswami Maharaj. Esse é o fruto de ouvir Bhagavad Gita, é a liberação. Você tem que saber qual é o fruto que você vai obter ao escutar isso. Eu vou contar uma história para vocês. Veja, tinha um santo. Ele foi para casa de uma pessoa bem abastada, rica. E ele foi lá pedir doação. Aí ele bateu na porta. Bateu a porta. Ele tocou a campainha. E a pessoa veio brava. Por que tem santo aqui na porta da minha casa? A pessoa que abriu a porta estava bem brava. Aí o homem da casa pegou uma pedra e jogou a pedra no sado para tentar machucá-lo. Tanta gente vê os sados e eles se comportam como búfalos irados. Tem tanta gente que faz isso. Aí esse homem jogou uma pedra no sado. Sado, de um jeito ou de outro, se salvou e a pedra não o atingiu. Mas o sado pegou a pedra do chão e ele trouxe a pedra para o seu templo. Aí ele usou aquela pedra no serviço para a deidade na cozinha. Aí alguns dias se passaram e a pessoa rica morreu. Depois de morrer, os Yamadutas vieram falar com ele. Eles levaram ele para Jamaharaj. Todo mundo, depois da morte, tem que ir para Jamaloka.
Você será julgado lá. Eles vão ver quantas coisas você fez positivas e quantas coisas negativas. Ninguém é poupado desse julgamento de Jamaharaj. Ninguém. Então esse homem foi levado até lá e Jamaharaj falou, né? Ele falou assim, ele pegou todo o seu CCTV, né, o seu sistema de televisão, que é Chitragupta, e ele tem todas as provas gravadas de tudo que a gente faz. É como uma câmera escondida, que ele tira foto de tudo que você faz. Você tem CCTV, né, sistema interno de câmeras na sua casa? Não tem? Não? Então, aqueles que são mais ricos, eles têm esse sistema de vigilância interna. Então, tem várias câmeras escondidas tirando fotos e vídeos. Então, o nome do espião de Yamaharaj é Chitragupta, porque ele tira fotos escondidas de tudo que você faz. Ele filma, tem a gravação de tudo, tudo que você faz. Então, Yamaharaj perguntou ao Chitragupta quantas atividades positivas e negativas ele fez. Aí o espião falou assim: ele é um grande pecador, ele só está absorto em dinheiro, ele bebe álcool, ele aposta, faz apostas com dinheiro. Ele também se associou ilegalmente com mulheres, ele nunca fez nada piedoso na vida inteira. Ele nunca fez nada piedoso, nada, nada. Ele não dá nem doação para alguém que pede, nada, nada, ele não faz nada de útil. Ele é um grande pecador, Mahapapi. E aí, a sentença foi: ele tem que ir para o inferno milhares de vezes. Ele nunca fez punha. Aí a Maharaj falou: mas ele não fez nenhuma punhazinha, assim, nada de bom na vida. E a Maharaj falou: Chitragupta, peraí, checa aí de novo. Tem que ter alguma coisa. Pode checar em todas as páginas da vida dele. Tem que ter alguma coisa boa que ele tenha feito. Aí ele viu que tinha um cantinho assim, um cantinho da página, que estava escrito que um santo tinha ido para a casa dele. E ele jogou a pedra para tentar matar o santo que veio pedir esmola na casa dele. Mas o santo pegou a pedra que ele tinha jogado e utilizou no serviço da cozinha. Sabe quando você tem que moer a massala, moer o gengibre? Então, você usa pedra, não é? Hoje em dia todo mundo usa um mixer, não é? Mas antes as pessoas usavam o moedor. Na Kesava de Gaudiamata, os nossos brahmacharis, eles faziam, eles moíam os grãos, os temperos, as sementes, com a mão mesmo, né? À mão, com a pedra assim. Então, agora a gente não trabalha tanto, por isso que tem pressão alta ou então pressão baixa. Você compra uma sala pronta no mercado, não precisa nem fazer nada. Você compra um pó de masala, tudo pronto, não precisa fazer nada. Todas as masalas já vêm em pó, não precisa nem moer. Mas antigamente as pessoas tinham que moer a masala, tal, para transformar em pó. Vocês podem até rir, né, disso hoje em dia. Mas se você não faz trabalhos como esse, você fica doente. Seu corpo fica doente se você não faz esses trabalhos. Então as pessoas acham que eu sou maluco quando eu falo essas coisas, mas não. Todo mundo já compra uma sala pronta hoje em dia, por isso que está todo mundo doente, porque não faz nenhuma atividade física. Então veja, estava escrito lá no cantinho da página, né, da vida desse homem, que ele jogou uma pedra no santo para tentar matá-lo.
Então, quando alguém está pedindo alguma coisa, você chama ele de pedinte. Então, para você ser admitido numa universidade e tudo mais, você tem que dar uma doação. Então, vamos lá, você vai fazer uma prova, um vestibular. Aí você faz a inscrição e também dá uma doação. Então, o homem deu uma doação. Qual doação que ele deu para aquele mendicante, para o sábio? Uma pedra. E aí, como ele jogou a pedra e o sábio pegou a pedra e usou para o serviço, e a Maharaja estabeleceu. Ele tem um mérito aí de 24 minutos, ele pode ir. Por quantos minutos ele pode ir para o paraíso? 24 minutos. Então, 24 minutos no paraíso e depois a eternidade no inferno. E aí eles perguntaram: e aí, para onde você quer ir primeiro? Você quer ficar em tempo ilimitado no inferno primeiro ou 24 minutos no paraíso? O que que vocês preferem? Tem alguém aqui que faria diferente? O que que você quer? O que que você ia preferir? Aquele homem era esperto. Aí ele falou: ah, já que eu tenho que ir tempo ilimitado para o inferno, vamos lá ver como é que é a Swarga, né? Alguém já viu Swarga Louca, os planetas celestiais? Pelo menos uma pessoa. Ramananda quase levantou a mão, hein? Você sabe como é? O paraíso? Os planetas celestiais? O que que tem lá em Swarga? Não tem poluição, não tem doença, não tem estresse. É um lugar lindo, tem néctar para você beber, tem milhares de jardins e florestas, tem várias dançarinas belíssimas. As escrituras glorificam bastante sobre os planetas celestiais, ou o paraíso. Então, por 24 minutos, ele pensou: eu vou para lá ver como é que é. E aí, Jamaraj falou para os seus mensageiros: ok, levem-no e deixem lá, deixem ele na porta de Swarga, pega um relógio e contabiliza aí. Você tem que botar o alarme. Suponha que seja meio-dia. Aí, quando for meio-dia e 24, ele vai ter que sair, ok? O que que eu falei? Meio-dia e 24. Muito bem. Esse garotinho está escutando muito bem o meu Bhagavad Gita. Vocês estão escutando ou não? E aí, os Udyamadutas falaram assim: vai, vai. Eles empurraram o homem dentro do portão de Swarga e disseram: vá e lembra, hein? Você tem que sair meio-dia e 24. Em 24 minutos. Você tem que sair, não vai enrolar não, hein? Não é para se atrasar. Você tem que chegar aqui na hora. E ele viu tanto que era lindo, lindo, Swarga Louca. E ele viu que tinha um Vishnu Mandir em Swarga. Lá em Swarga tem um templo de Vishnu. Na verdade, em Swarga, Bhagavan está na forma de Upendra, o irmão mais novo de Indra. Mas quem que vai para o templo lá, né? Quem vai? Todo mundo está tão feliz, desfrutando. Todo mundo ocupado em gratificar seus próprios sentidos materiais. Quem que vai no templo? É igual aqui no mundo material. A gente fala: vamos para o templo. Aí a pessoa fala: tá bom, eu vou. Ah, tá. Se você tem TV na sua casa, você não vai para o templo. Você tem TV com uma tela bem grande em casa? Você tem ou não tem? Tem ar-condicionado, tem TV grande, tem tudo, não tem? Sargi?
Mas no templo, né? Você tem que sentar no chão. Só que em casa você tem um sofá com ar-condicionado. Então, quem vai para o templo escutar Harikata em Swarga? O que que o orador vai falar para os ouvintes em Swarga? Ele vai dizer assim: abandone a gratificação dos sentidos e vá para Vrindavan. Peraí que eu tá um pouco atrasado aqui em relação ao outro. Deixa eu só. Deixa eu só ver onde que tá aqui. Tá, peraí, deixa eu só. Então, os santos sempre falam, abandone as coisas todas, não é? Então eles falam sobre catar sobre renúncia. Então quem vai para o templo? Quem é doido de ir para o templo? As almas condicionadas não querem saber de ir para o templo. É, as pessoas falam assim, ah, os babadis, esses homens santos, eles vão fazer uma lavagem cerebral na minha casa, vão me fazer sair de perto da minha família. Só pausei para poder sincronizar, tá? Tá, agora foi. É por isso que o templo lá em Swarga fica completamente vazio. Tem só um pujari lá fazendo Bhagavata Katha. Só um pouquinho, deixa eu só ajustar aqui, já boto direitinho. Então, nessa parte do Bhagavata Katha, o orador estava dizendo assim: onde o Bhagavata Katha está acontecendo, o Senhor está presente. E onde o Bhagavata Katha está acontecendo, nenhum fantasma, nenhuma bruxa e nem o Senhor da Morte pode aparecer. Os Yamadutas não podem entrar, muito menos o pai da morte, que é Yamaraja. Então, esse homem falou: Nossa, olha só, me dei bem, vou ficar sentado aqui então. Ele re resolveu sentar lá. Ele pensou: Eu vou sentar aqui mesmo, onde eles não podem entrar. Então é verdade: onde o Bhagavatam está acontecendo, essas entidades negativas não entram. Se você mantém pelo menos o Bhagavad Gita na sua casa, nenhuma entidade negativa vem. Também mantenha na sua casa a água do Ganges e Tulsi, e nenhuma entidade negativa poderá se aproximar, nenhuma bruxa, fantasma. Tem gente que fala: ah, tem fantasma na minha casa, isso e aquilo. Eu sempre falo para a pessoa que me diz isso: não é fantasma. Esse fantasma vem da onde? O fantasma. Na verdade, os semideuses é que vêm para sua casa e você está achando que é fantasma. Desculpa, os semideuses vêm para sua casa e você está achando que é fantasma? Talvez alguns antepassados seus venham te ver e você está achando que é fantasma. Eles estão só passando lá e pensando: o que que a minha filha está fazendo? É verdade, os nossos antepassados eles vêm para ver a gente. Uma alma piedosa vai para a Swarga louca e às vezes ele se lembra. Ele ainda se lembra dos seus parentes que ficaram. Ah, eu dei tudo para meus filhos e filhas. Para onde que eles estão? O que que eles estão fazendo? Será que eles estão usando meu dinheiro direito? Ou eles estão bebendo tudo, gastando com álcool? Então, às vezes, uma pessoa que você ama muito vem para sua casa te visitar e você pensa que é fantasma. Você que é fantasma. Então, but significa passado. Passado. Atit kal, também chamado but. Não, passado não significa futuro, não, que o menininho falou. O passado é passado mesmo, é o que já aconteceu. Isso é verdade. Então eles vêm às vezes visitar vocês na sua casa e você fica aí dizendo que é fantasma. Eles querem ver se as coisas estão bem ou não. E eles também querem às vezes que você dê Mahaprasada para eles. Seus antepassados vêm porque eles querem Mahaprasada. Santa Mahatma,
Alguns Santa Mahatmas vêm para receber a Mahaprasada da deidade. Isso é verdade, eu estou falando a verdade. Tinha uma pessoa, né, que veio para mim. Vocês não lembram que eu vim aqui? Eu fui fazer uma cerimônia de fogo numa casa e a pessoa ficou. A pessoa ficou incorporada, né? Mas como se a pessoa realmente tomou diksha do guru e canta os santos nomes, como que ela vai incorporar um fantasma? Só uma pessoa que se comporta mal, entende? É que, que recebe esses espíritos, esses fantasmas. É que o fantasma sente muita dor no corpo deles, no corpo sutil. Eles ficam sentindo tanta dor no corpo deles. É como uma tortura. Então, o fantasma quer alguém que livre ele daquela situação. Então, lembra da história de Dundukari? Ele falou assim para o irmão dele, Gokarna. Ele falou assim, irmão, por favor, me liberta desse corpo sutil de fantasma. Eu não aguento mais. Dói muito isso aqui. Se alguém cai na água, por exemplo, o que a pessoa quer? Ele quer. Quando ele está se afogando na água, ele se agarra até a uma pedra. Porque ele pensa, ele não pensa assim, ah, vou pegar a pedra e eu vou afundar. Não, eu vou. A pessoa pensa, eu vou me agarrar na pedra, eu vou me agarrar em qualquer lugar para tentar sair daquela condição. Então, o corpo dos fantasmas, eles sentem tanta dor, que eles também querem se agarrar a qualquer um para poder libertá-lo daquela situação. É assim que eles se comportam. Então, onde a Bhagavatam Katha está acontecendo, as Yamadutas não vêm. E aí, 24 minutos passaram e ele ainda estava lá no templo. Uma hora passou e ele ainda estava no templo. E os Yamadutas estavam lá do lado de fora do portão de Swargaloka esperando, lembra? Tinham vários mosquitos lá e eles batiam assim na perna. Estavam sofrendo com os mosquitos, pensando, por que, que esse homem não sai daí logo? Por que, que ele não sai? Então, eu quero dizer algo para vocês, que é a mais pura verdade. Tinha um Brahma, né? Esse Brahmana, ele fazia mapa astral. Ele fazia mapa astral védico. Aí teve uma pessoa que foi até ele e falou assim, olha, por favor, faz aí o mapa do meu filho, vê qual é o horário apropriado para ele se casar. E aí o Brahmana abriu o mapa desse homem para ver, né? E aí nesse momento uma outra pessoa chegou. Essa mesma hora. Essa pessoa era um amigo muito antigo, né? E vendo seu amigo antigo, ele falou, ué, como assim você morreu 40 anos atrás e você tá aqui? E aí o amigo falou, sim, eu morri mesmo. Há 40 anos atrás eu morri mesmo. Mas depois de morrer, eu me tornei um Yamaduta. Ah, então por que você veio aqui? Você veio me levar? Ah, não, não, não vim te levar, não. É que essa pessoa que acabou de vir aqui pedir o mapa astral do filho para checar a hora do casamento, sabe essa pessoa? É essa pessoa que daqui a 10 minutos eu vim levar para morrer. Então, Yama Maharaj me mandou, né, para eu buscar esse homem. Aí como eu sabia que eu tinha 5 minutos, você é um grande amigo meu, então eu vim aqui te visitar. Aí ele falou, é mesmo? É verdade, é mesmo. Só vim aproveitar aqui que eu ainda tenho mais 5 minutos para buscar esse homem e vim te ver. É porque daqui a tantos minutos aquele homem vai morrer. E acontece que aquele homem morreu mesmo.
E aí, no outro dia, ele voltou de novo. E ele falou, nossa, não é verdade mesmo porque ele morreu? E aí, como que você se tornou um Jamaduta? Me conta aí, como é que foi essa história? Então, por exemplo, aqueles que vão para o inferno várias e várias vezes, o trabalho dessas pessoas se torna bater na outra pessoa e torturar, né? E ele falou, então eu estou encarregado dessa função hoje em dia. Os Yamadutas estavam sentados lá fora. 4 horas já tinham se passado e eles estavam esperando. Depois de 6 horas, finalmente o homem saiu. E os Yamadutas estavam muito bravos. Olha, a gente falou para você ir e que você deveria ficar 24 minutos. Como que você passou tantas horas aí dentro? E aí, os Yamadutas bateram nele e o levaram. E aí, por que você demorou tanto? A gente falou para você ficar 24 minutos em Swarga. Por que você ficou tanto tempo? E aí, o homem disse, é que eu fiquei num templo lá em Swarga e tinha um santo lendo o Bhagavatam. E eu sentei para escutar esse Bhagavatam Katha. E aí, ele falou, é que eu escutei o Bhagavatam Katha. Então veja, ele escutou o Bhagavatam Katha. O homem foi muito esperto. Ele foi até Jama Maharaj e falou, olha, posso te pedir uma coisa? E Jama Maharaj falou, tá bom, o que você quer? Qual é o fruto de alguém que escuta Bhagavatam Katha? Qual é o fruto? Me conta. Se você escutar uma palavra do Bhagavatam, qual é o fruto que você ganha? Me conta. Aí ele falou, me fala qual que é o fruto que eu vou obter, porque eu ouvi o Bhagavatam Katha. E Jama Maharaj falou, ah, não sei, não sei. Ele, não, por favor, me fala. Tá bom, Jama Maharaj disse, tá bom, tá bom. Vai para Brahmaji e pergunta para ele, é melhor. Vai para Brahma Louca. E aí Brahmaji falou, ah, eu também não posso dizer qual é o fruto que se obtém ao ouvir Bhagavatam Katha, não. Eu não posso descrever esse fruto de ouvir o Bhagavatam Katha. É melhor você ir para Shiva Louca. E chegaram em Shiva Louca, onde Shiva e Parvati estão sempre falando Bhagavatam Katha. Shiva também disse, eu não posso dizer qual o fruto de se ouvir Bhagavatam Katha. Se alguém escuta Bhagavatam Katha, qual é o fruto? Quem pode dizer? Quem pode explicar? Shiva disse, eu não posso dizer. Swayam Bhagavan é que pode dizer. Ah, então tá bom. Onde que a gente vai? Vamos para Vaikuntha. Vamos para Vaikuntha, então. Esse homem era muito esperto. Ele falou, desde manhã, você ficou me levando daqui para lá. Primeiro Brahma Louca, depois Shiva Louca, agora para Vaikuntha. Não dá mais para eu andar, não. Mas se você não for, o que, que vai adiantar? Disse ele. Eu sei que você está cansado, mas a gente tem que perguntar. A gente foi para Brahmaji, Shivaji. E aí ele falou assim, ah não, vocês estão me levando de um lado para o outro, eu estou tão cansado. E aí os Yamadutas tiveram que fazer um palanquim, né, para carregar esse homem. Só que todo mundo ficou tão agitado, né? Olhando, nossa, esse homem está passeando pelo universo inteiro e todo mundo está recebendo ele. Os semideuses quiseram carregar o palanquim. Ele estava lá deitadão, assim, ó, relaxado no palanquim, todo confortável. E atrás dele começou a juntar um monte de gente. Ganesha, Shiva Ji, todos os Jis, Ganesha Ji, Shiva Ji. Todos os Jis, todos os semideuses começaram a se juntar naquela procissão. Durga Ji, Brahma Ji,
Todos os dias. Quantos dias existem? Durga ji. Aur kaun ji hai? Brahma ji, Shiv ji. Sab devata log sab ji. Kitne ji hote? Todos os dias. Quantos dias você conhece? Pata nahi hai. Aur ji hota hai na? 4G, Gurudeva fez uma brincadeira com 4G da internet, né? Então, ele falou assim, ah, eu tô com calor. E aí as pessoas começaram a abanar ele. E ele tava super confortável, relaxado, assim, deitadão, sendo abanado no palanquinho, sendo carregado pelo universo afora. Para poder responder, né? Qual o fruto de alguém que escuta o Bhagavatam? Até que eles bateram na porta de Vaikuntha e Lakshmi Devi viu que tinha milhares de semideuses numa procissão gigantesca, abanando uma pessoa. Todos os dias, todos os semideuses estavam lá. Lakshmi, ela foi até lá e falou, quem está chegando? Quem está chegando em Vaikuntha? Quem é essa pessoa no palanquim? Tem uma pessoa sentadona no palanquinho ali, e tanta gente atrás nessa procissão, diante dele, atrás dele, semideuses, todos os dias, todos fazendo essa procissão maravilhosa, servindo esse homem. Quem é essa pessoa? E Bhagavan Vishnu disse, Lakshmi, traga uma guirlanda para eu dar boas-vindas para essa personalidade. Meu grande devoto chegou, traga uma guirlanda. O meu grande devoto chegou. Bhagavan Vishnu diretamente colocou a guirlanda no pescoço daquele homem e colocou ele num assento muito confortável para ele sentar. Os semideuses também se sentaram. Bhagavan Vishnu estava lá. E aí, Jam Maharaj fez essa pergunta para Vishnu. Uma pessoa que escuta o Bhagavatam Katha, qual é o fruto de se escutar isso? Eu quero saber. É isso que viemos saber. Bhagavan Vishnu deu uma simples resposta. E qual foi ela? Esse é o fruto. Ué, como assim? Qual o fruto? Ué, se alguém escuta o Bhagavatam Katha, ele vai chegar até a morada do Senhor. Qual é o fruto de ouvir Bhagavad Katha? Você vai obter diretamente Bhagavan. Você tem que ouvir Bhagavad Katha. Mas como escutar Bhagavad Katha? Seguindo todas as regras. Então, essa história do Gokarna também ilustra isso. É do Gokarna e do Dondukari. Hoje a gente começou um pouco mais tarde. Então, a gente vai fazer 5 minutinhos de Kirtan e depois vamos falar um pouco mais de Harikatha e depois Arati. Ó, esse garoto é muito, muito inteligente. Que série que você tá, garoto? Vem cá. Vem aqui me contar. Você não tá usando tilaka, menino? Passa tilaka. Eu vou tentar pular aqui, tá? Thank you.
एक सुंदर इस संसार से Só um pouquinho que eu tô achando aqui, sincronizar. Então as glórias do Bhagavatam Kata são imensas. Ao escutar Bhagavatam Kata, até um grande pecador pode ser liberado dessa existência material. O Padma Purana descreve isso. Ele fala sobre a história do Gokarna e do Dundukari. Nos tempos antigos, lá no sul da Índia, nas margens desse rio, eu não peguei o nome, tinha uma cidade muito bela. Era um ambiente muito bonito e agradável. Tinha um Brahmana muito rico, que o nome dele era Atmadeva Brahma. Brahmana, Atmadeva Brahmana. Ele tinha muito dinheiro, mas ele era muito tacanho, muito avaro. Ele não usava o dinheiro nem para ele mesmo e muito menos para os outros. Ele era miserável mesmo, muito, muito mão de vaca. Ele costumava viver com sua esposa. E o nome da esposa dele é tão lindo, você não acha em nenhum outro lugar, é Dunduli. É alguém que sempre causa briga e caos dentro de casa. O nome dela é Dunduli. Externamente, ela falava palavras doces. Mas quando ele estava... Então, essa Dunduli, ela falava muito lindo assim quando estava na frente dos outros. Mas quando estava só com o marido em casa... Desculpa, eu falei errado. Quando o marido estava em casa, ela falava doces palavras. Mas quando o marido saía, ela brigava até com os vizinhos. Por isso o nome dela é Dunduli. Uma pessoa briguenta, uma pessoa muito fofoqueira. Então a juventude do Brahmana se passou assim, ele acabou ficando velho. E ele pensou, poxa, eu tenho tanta riqueza, o que, que eu vou fazer com todo esse dinheiro? Para quem eu vou dar esse dinheiro após a minha morte? Eu não tenho herdeiros, eu não tenho filhos. E aí ele tentou bastante ter um filho ou uma filha, né, com a esposa dele. Mas ele não conseguia. Até que certo dia, ele estava sentado num lugar chorando e se lamentando exatamente por isso. E pelo desejo do Senhor, um santo apareceu ali naquela cena. O santo viu que o Brahmana estava chorando e perguntou, por que você chora? Então, segurando os pés do santo, ele chorou ainda mais e mais. Ele chorou mais e mais. O santo tentou acalmá-lo e falou, calma, o que está acontecendo? Ele falou, ai, Maharaj, eu tenho tanta riqueza, eu tenho tantas coisas que eu coletei ao longo da vida, mas eu não tenho nenhum filho, nem uma filha. Você é um santo, por favor, me dê um filho, me dê uma prole, por favor, seja misericordioso. O santo disse, qual é o punha que você tem das suas vidas passadas? Em meditação, o santo pode ver. Ele pode visualizar que não só em uma vida, mas por 7 vidas, ele não seria capaz de ter filhos. Por 7 vidas. E ele disse, Brahmana,
Ele disse assim: Brahmana, não é só nessa vida, não. Por 7 vidas você está impedido de ter um filho. Filho ou filha? E aí, ouvindo isso, Brahmana chorou ainda mais. E ele falou: Ó Maharaj, ó santo, você, por favor, tente me ajudar, tente achar um jeito, uma solução para que eu tenha um filho. O santo disse: Olha. Ele disse: Escute, Atmadeva Brahma, Brahmana, abandone esses desejos materiais. Não tem ninguém feliz nesse mundo. Todo mundo está miseravelmente infeliz nesse mundo material. As pessoas querem dinheiro, riqueza, mas isso não traz felicidade. A pessoa pobre pensa que o rico é feliz. O rico pensa que quem é mais rico que ele é mais feliz. E a pessoa que é multimilionária pensa: quem é feliz? É só o rei. E o rei pensa: quem é feliz? Só Indra, o rei dos planetas celestiais, é feliz. Indra pensa que só Brahma é feliz. E Brahma diz: ninguém está feliz, meus amigos. Todo mundo está infeliz. Se você não faz Haribhajan, você estará certamente infeliz. Mas se a pessoa é maluca para essas coisas, dinheiro e tal, mesmo se você tentar avisar para ela, ela não vai te escutar. E então, o santo tentou falar para aquele brahmana, mas ele dizia: por favor, de algum jeito me dê um filho, eu preciso de um filho para ser feliz. E aí o Shastra explica que, de acordo com o karma que você fez na vida passada, o fruto desse seu karma vem correndo atrás de você. Você não precisa correr atrás dos frutos, os frutos é que vem correndo para você, entende? Você não tem que correr atrás de nada. A riqueza que você doou na vida passada, se você deu doação caridade, o fruto desse punha, desse karma positivo vai vir para você. Se você fez atividades negativas, pecaminosas, essas consequências também vão correr para você. Você não precisa nem se preocupar. Então, se você fez atividades piedosas, você vai ter um bom filho. Se você fez atividades pecaminosas, é o contrário. Então, se você tem um bom destino, né, você vai conseguir uma boa esposa, um bom filho, uma mulher que realmente vai cuidar da família. Se você fez austeridades na vida passada, você vai ter grandes riquezas e será um rei, mas se você não fez nada, você não vai conseguir. E o santo falou: por 7 vidas você está destinado a não ter um filho por conta do seu karma. Mas o Brahmana insistia: por favor, Maharaj, me dá uma solução, tem que ter alguma coisa para eu fazer. Então, o santo, né, o coração dele é como manteiga e ele acabou se derretendo, vendo a condição daquele humano. Se você pega a manteiga na sua mão e segura, ela vai derretendo entre os seus dedos. Mas quando os santos veem as outras pessoas sofrendo, só de ver o sofrimento da pessoa, o coração deles derrete mais do que a manteiga. É mais macio do que a manteiga o coração dos santos. Então, o coração dos santos derreteu, né? O coração do santo derreteu ao ver o sofrimento do Brahmana. Então, ele abençoou um fruto e falou: dê esse fruto aqui para sua esposa. E assim, a sua esposa poderá dar à luz a um belíssimo garoto. O Brahmana ficou, assim, cheio de amor e gratidão. E ele foi correndo para casa e deu o fruto para a esposa dele, a Dunduli. É para vocês lembrarem do que eu estou dizendo, ok? A Dunduli pensou: o que o meu marido está dizendo? Por acaso alguém engravida comendo fruto agora?
Que loucura! Como assim eu vou conseguir um bebê comendo esse fruto? Tem tanta gente que come fruto e não tem bebê. Que babaquice é essa que meu marido está inventando agora? Esse santo aí está enganando meu marido. Grande besteira. Ah, esse santo é um enganador. Que besteira. Um santo deu esse fruto para ele agora e é só eu comer e eu vou engravidar. Ah, tá bom. E aí ela pensou: é, mas vai que realmente isso funciona e eu fico grávida. Ai, eu não quero ficar grávida. A minha barriga vai ficar cheia de estria. Eu não vou conseguir caminhar. Eu não vou dormir direito. Eu não vou nem poder virar de lado na cama. Deus me livre. Imagina se vem um ladrão na minha casa, vai tentar roubar. Eu não vou nem conseguir correr de tão grande que eu vou estar grávida. Ela estava pensando um monte de coisas. E depois de um tempo, tinha uma parente dela. Uma parente longínqua que veio e falou: olha, Dunduli, eu tô grávida. Dá um dinheiro para o meu marido. Quando meu filho nascer, eu dou o meu filho para você. Quando o bebê nascer, eu te dou. E aí você pode dar esse fruto aí para a vaca comer. E aí, assim Dunduli fez. Ela deu a fruta para a vaca dela comer. E ela fingiu que estava grávida. Ela comprou o bebê de uma parente distante. E ela falou: ai, marido, eu estou grávida. Quando Deus dá alguma coisa, ele dá em abundância. Então veja: quando Deus te dá alguma coisa, ele não dá pouquinho, não. Ele dá em abundância. E aí, veja: o Brahmana pensou: nossa, minha esposa está grávida e a vaca também está grávida. Como Deus é generoso. Todo mundo ficou assim, maravilhado. Todo mundo estava falando sobre isso. Nossa, olha que boa fortuna. O Brahmana, a esposa dele engravidou e a vaca também. Que boa fortuna. E depois de um tempo, a vaca deu à luz a um garoto, a um humano, um garoto humano. Ele era humano, só que o único detalhe é que ele tinha orelhas de vaca. Ele tinha orelhas assim, tipo de cone, sabe? Como vaca. Por isso que o nome desse menino era Gokarna. Go, vaca, e Karna, orelhas. Orelhas de vaca. Porque as orelhinhas dele eram como orelhas de vaca. Ele era humano, mas tinha orelhinhas de vaca. Então, ele recebeu o nome de Gokarna. E o filho que nasceu, né, que na verdade não nasceu da Dunduli, mas que foi dado a ela, comprado por ela. O nome do filho da Dunduli foi Dundukari. É um nome parecido com o da mãe dele, Dunduli e Dundukari. Alguém que sempre faz confusão, arranja briga, faz baderna. Então, o Shastra explica: a qualidade da mãe sempre vem para os filhos. E a qualidade do pai vem para a filha. Então, mãe vai para o filho e a qualidade do pai vai para a filha. É isso que o Shastra descreve. Então, tinha desses dois filhos, Gokarna e Dundukari. Teve uma grande festa em celebração a esse nascimento dessas duas crianças. O Brahmana chamou vários outros Brahmanas, deu muita doação, porque ele tinha tido dois filhos ao mesmo tempo. Ele fez um grande festival para celebrar, grandioso festival. E aí, devagarinho, os dois garotos foram crescendo. Mas a natureza deles era completamente oposta. A natureza de Dundukari, ele era muito vil, muito mau, uma pessoa baixa mesmo, de baixo nível. Mas a natureza de Dundukari era pura, no modo da bondade. Um filho que você consegue através da bênção de um santo, com certeza é um bom filho.
seja ele de um ser humano ou de uma vaca. Então o Gokarna, ele era calmo, tranquilo, estava sempre no modo da bondade, ajudando a família e as pessoas. Ele era sempre tão humilde. Ele tinha todas as qualidades de um Brahmana. Puridade, veracidade. Ele sempre falava a verdade. Ele era calmo, tranquilo. Gokarna tinha todas essas qualidades. Mas veja, o filho da Dunduli, o Dundukari, era o oposto. Ele era malvado mesmo. Completamente horroroso. Mesmo pequenininho. Ele estava assim, conversando com as crianças. Aí ele batia nas crianças, jogava as crianças dentro do poço. Quando ele começou a ser pré-adolescente e adolescente, ele já começou a roubar, matar. Ele era muito doido. Então ele chegava para o pai dele e falava: pai, me dá dinheiro. O pai falava: não vou dar, meu filho. Ele batia no próprio pai. Todos os dias ele criava confusão. Todos os dias ele chegava em casa meia-noite, totalmente drogado, como é que fala? Bêbado. O quarto dele, as coisas dele eram sempre bagunçadas, era um caos. Todos os dias ele fazia uma bagunça na casa, a casa era cheia de briga, de discussão. O Brahmana ficou muito triste, falou para Gokarna, o outro filho, né? Falou: filho, o que que eu tenho que fazer, filho? O seu irmão está desgraçando a nossa família, meu filho. E aí Gokarna disse: pai, abandone esses desejos materiais e essa família e faça Bhagavad Bhajan, meu pai. Vá para Brindavan e faça Bhajan. Ó, meu pai, o que aconteceu, aconteceu. Abandone tudo isso. Ao receber essa instrução de Gokarna, o Brahman, Atmadeva, ele deixou sua família e foi para Vrindavan e permaneceu sozinho fazendo Bhagavat Bhajan. Gokarna pensou: e agora o que eu faço? Então Gokarna pensou: meu pai não está mais aqui. E Dundukari todo dia cria confusão, bate na mãe: cadê o dinheiro do meu pai? Cadê o dinheiro do meu pai? Então Gokarna, ele não gostava de ficar nessa situação. Até a mãe dele acabou se matando no meio da noite por conta de tanto problema. Ela cometeu suicídio. Então Gokarna pensou: minha mãe não está aqui, meu pai também não está aqui. Gokarna resolveu ir para os locais de peregrinação diante desses acontecimentos. Gokarna ficou sozinho na casa. Desculpa, o Dundukari ficou sozinho. E ele continuou, né, roubando, fazendo todas as coisas erradas. Ele manteve 5 prostitutas dentro da casa que a família já tinha abandonado, né? E aí um dia ele foi até o reino e ele roubou vários diamantes e joias do rei. Ele roubou ouro, roubou várias coisas do rei. E ele mostrou para as prostitutas, falou: olha só, olha o que eu roubei. As 5 prostitutas viram: meu Deus, mas isso aqui é do rei. Logo de manhã, os servos do rei virão e eles vão nos prender. Eles vão nos matar, vão nos torturar, bater. Só que ele estava muito bêbado quando ele contou isso para as prostitutas. E aí o Dundukari estava jogado no chão, bêbado. E as prostitutas o amarraram, aproveitando que ele estava inconsciente. Elas tamparam a boca dele. Bateram nele tanto, só que ele não morria. No final das contas, as prostitutas pegaram um pedaço de madeira, colocaram um pedaço de madeira queimando dentro da boca dele.
E ele estava sofrendo, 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 sendo torturado até que ele abandonou o corpo. Aí as cinco prostitutas pegaram o corpo dele morto, né, o cadáver. Elas jogaram num poço no fundo da casa e cobriram com uma pedra gigantesca. No meio da noite elas fizeram isso. Elas pegaram todas as joias que ele tinha roubado do reino e foram embora. E ninguém sabia o que tinha acontecido. Ninguém tinha ideia de que tudo isso tinha acontecido. Aí um ou dois meses passaram. Mas se você morre com uma morte trágica, assim, você se torna um fantasma. Se você recebe Diksha Mantra de um devoto puro, você jamais vai se tornar um fantasma. Se algum fantasma vem na sua casa, ele só está vindo escutar Harikata ou então tomar Mahaprasada. É isso que você precisa entender. Ramananda Prabhu estava falando, né? Não é que a pessoa, ela só quer escutar Bhagavad Gita. Então, essa pessoa que abandonou o corpo era muito, muito querido por Gurudeva, servia sempre os Vaishnavas. A Mataji, que morreu, né? Ela também, ela era muito, muito humilde. Claro que eles não são fantasmas, entende? Então, como que ela poderia se tornar um fantasma? Não posso acreditar isso. Nisso. Então, se alguém vem para a sua casa, se algum espírito vem, é para tomar Mahaprasada. Os Vaishnavas, eles vêm só para tomar Mahaprasada. Você tem que ter esse tipo de fé. Não é fantasma que está vindo na sua casa. Entenda isso. Tem gente que fala, ah, coloca um bambu, né? Tipo um pau de sebo, assim. Mas isso aí é para fantasma comum, não para Vaishnavas. Tá, então, voltando. O Dundukari se tornou um fantasmão, porque ele era um super pecador. Ele, como é que fala? Assombrava todas as casas da vila. Você sabe como os fantasmas são, não é? Ele sempre fazia ha-ha-ha-ha-ha. Ele às vezes manifestava uma forma de fogo para assustar as pessoas. Jogava coisas. Quando alguém vinha para o escuro, ele dava uma risada maléfica. E assustava todas as pessoas. Todo mundo da vila estava com tanto medo que elas se mudaram da vila. Ninguém aguentava mais ficar lá. E ele ficou assombrando essa vila. Depois de um tempo, Gokarna, depois de viajar por tantos lugares de peregrinação, ele acabou voltando para aquela vila. Ele viu que não tinha ninguém na casa da família dele, estava vazia. Era noite, né? E ele falou, ah, quer saber? Eu vou dormir aqui na minha antiga casa. Era 9 da noite, 10 da noite, e de repente a cama dele começou a se mexer. E ele falou, ué, quem é você? Quem está aí? Alguém estava mexendo a cama dele. Tinha alguém gritando, gritando alto. Às vezes na forma de um cachorro, às vezes na forma de búfalo, às vezes na forma de vaca. Ele foi vendo isso tudo e Gokarna entendeu. Ah, é um fantasma, uma bruxa tentando me assustar. Gokarna falou, quem é você? Mostre a sua forma original e conte-me quem você é. E aí a pessoa falou, irmão? Ó, meu irmão Gokarna, eu sou seu irmão, Dundukari. Tal coisa aconteceu comigo, eu morri de forma trágica e por isso virei um fantasma. Por favor, meu irmão, me liberte desse corpo fantasmagórico. Gokarna escutou isso e disse, eu vou em vários tirtas e vou fazer pindadan para você.
O Shastra explica que você tem que fazer pindadan em vários locais de peregrinação para poder ajudar um parente seu que faleceu. Essa é a época do ano que as pessoas estão fazendo isso, né, para os ancestrais. Eles vão para os locais de peregrinação e fazem a cerimônia chamada pindadan. Então, Gokarna fez isso para o irmão dele. É, em todos os locais de peregrinação, mas nada aconteceu. Por que acontece que aqueles que são grandes pecadores, não é só Pindadana que pode liberá-los? Então, Gokarna, ele adorou Surya Deva. Surya Deva disse, Gokarna, olha, o seu irmão era um grande pecador. Não dá para liberar ele só com Pindadana e adoração aos semideuses. Você precisa contar Bhagavata Saptaha. Você tem que fazer um Bhagavata Saptaha para ele por 7 dias. Bhagavata Katha por 7 dias. Aí ele pegou um bambu cheio de sebo e através do mantra eles chamaram o irmão Dundukari. Que lindo, ele lembra. Quando ele lembra o nome, é porque a pessoa está escutando direito o Harikata. Muito bem. O Gurudeva falou para o menininho ali do lado, né? Então, por 7 dias, ele ficou falando Harikata. E aí, a cada dia, um nó do bambu era cortado. Então, dessa forma, 7 dias se passaram e 7 nós do bambu foram cortados. E no final, Dundukari se manifestou num corpo de semideus. Ele fez parikrama e uma carruagem transcendental veio de Vaikuntha. Ele sentou-se nessa carruagem e foi para o mundo espiritual. Todo mundo viu e ficou impressionado. Todos os ouvintes ficaram assim, nossa, o seu irmão foi liberado, mas por que, que eu não fui também? Eu também estava escutando todos esses dias Bhagavad Gita. Gokarna deu uma resposta linda. Você não pode ouvir, receber o fruto só de escutar. Você tem que lembrar. Peraí, só um minutinho. Ainda falta um pouco. Não, tá de boa. Sabe o que eu prefiro. Tá tranquilo. Vou deixar passar para dentro de casa, tá? O mar, eu vou deixar aberto, vai fechar tudo. Tá. Então, às vezes as pessoas escutam, né? Entra no ouvido, sai pelo outro, elas não conseguem o fruto. Então, veja, as pessoas que realmente querem escutar, sentam na frente. Você tem que sentar na frente. Essa é a regra para escutar Harikata. Tem gente que está fazendo esse Bhagavata Saptaha em nome de outra pessoa. Então você tem que sentar na frente, tem que escutar e tem que lembrar daquilo que você escutou. Não é só entra no ouvido e sai pelo outro, senão não adianta. Você pega todo o conhecimento do Guru e aí você devolve. Gurudeva falou que eu tive que dar doação. A doação toma para você, Gurudeva. Tudo que você me ensinou, estou te devolvendo. Por acaso é assim? Não, não é assim. Então eles disseram, tá bom, por favor, fale de novo o Bhagavad Gita para nós, por favor. E aí Gokarna de novo fez o Bhagavad Gita. Todos os ouvintes escutaram de verdade e foram para a morada do Senhor. Amanhã, 4 da tarde, opa, apagou a luz lá. Tá, então é amanhã, 4 da tarde, a gente vai falar o Bhagavad Gita aqui, Bhagavad Saptaha aqui. Isso vai dar mais ou menos 8 horas, 8h30 no Brasil, tá? 8h30 da manhã. Vão ser 7 dias nesse mesmo horário, mais 6 dias, né? Amanhã e mais, totalizando 7 dias de Bhagavad Saptaha. Hare Krishna.